Terminei o vídeo anterior aí pra vocês. Esse daqui é o quadro que a gente tirou aí da parede, ó. Não sei onde eu vou colocar ele ainda. Não sei se eu coloco aqui. Vamos ver como é que vai ficar aqui. Não sei, tá, gente? Se eu vou deixar ele ainda, tá? Depois eu vou procurar um lugarzinho pra ele. O papai já começou a fazer as prateleirinhas, gente. Vamos lá, vou mostrar pra vocês, vou filmar. Vai fazer desse tamanho? É, um é desse tamanho e o outro é menor. Outro desse tamanho aqui. É do tamanho daquela que tá lá? É. Aquela lá é um pouco maior. Esse aqui é o mesmo tamanho. Tá. Aqui, aqui, daqui vai caber dois livros aqui. Cuidado com sua perna aí. Mesa pronta, gente. As crianças prontas. Põe a máscara direito. Vamos lá, mamãe, fazer almoço, vamos? Gente, eu vou fazer almoço. Eu tô animada, gente. Tô fazendo almoço, porque ontem eu tava bem cansada. Mas eu tô animada, tô fazendo as coisas, ó. Já cozinhei uns ovos, umas batatas, uma saladinha aqui, ó. Papai fez arroz. Esses dias eu cozinhei bastante feijão. Então eu tô animada, sabe, gente, pra fazer as coisas. Esquentar aqui, tem uma linguiça com um pouquinho de abobrinha ali. Eu vejo assim as pessoas falando que fica desanimada, sem força, sem energia, assim, com dores, né? Eu, assim, tava bem cansada ontem, então eu peguei e fui dormir e tal. Mas hoje eu já tô bem melhor, né? Mas não tô nada assim, sabe? Não mudou nada, assim, do que eu sou no meu dia a dia, sabe? Só tô com um pouquinho de tosse. Talvez mais tarde o papai vai buscar um remédio ali pra mim, mas fora isso, tô de boa, gente. Gente, vou pôr comidinha pras crianças, ó. Fiz a saladinha de batata, vou comer uma sobrinha de linguiça com abobrinha. Tem um arrozinho, gente. Vou dar comidinha pra eles. Ah, e o feijão sentou também. Um feijãozinho. Vamos só, filho? Põe a máscara direito. Vai lavar a mão, vai. Lavar a mão que a mamãe vai servir. Não, gente, a comidinha tá pronta. Da Laís é linguiça. O do Zac é frango, gente. Come, Laís. Esse negócio aqui. Isso aí é só um pedacinho de abobrinha. Pra você se recuperar rápido. Vamos ver o que, que o Zac e o papai tá fazendo, gente. Zac! É. Vamos almoçar, não? Não, quer comer lá fora? Quero. Então pega lá, sopró. Vamos lá, que a mamãe trouxe. Franguinho, você gosta? Só? Deixa aqui. Deixa aqui, então senta. Mas tá frio. Ai. Faltou madeira? Não, cortou agora, né? Ah, entendi. Senta aqui, Laís. Será que tá ruim, né? Uhum. Será que tá ruim, Zac? Tá bom. Então tá bom. E você, amor? Vamos lá? Oi. Que hora? Daqui a pouco.
Gente, olha o tamanho do brócolis. Olha. Delícia. Tomate mais um pouquinho, gente, já vai dar pra transplantar ele, ó. Vamos comer alface. Mais um pouquinho eu vou comer alface, gente. Bom, tá bem úmida a terra. Não tá seca, não. Minha couve não gostou daqui, não, gente. Minha couve não gostou daqui do lugar. Você tá me imitando, é? Vai, gente, papai tá lixando a madeira já. Já tô praticamente pronto, né, mãe? É, tô montando. Olha lá, quem tá brigando com o pai, porque diz que o pai pegou os blocos dele. Quem pegou seus blocos, Zé? Papai pegou os blocos. Você tá bravo? E ela pegou e eu colhei. É. Primeiro tudo, gente. Ainda chuparam o laranja ainda. Só preciso limpar essa bagunça aqui, ó. Ai, criançada. Faz essa bagunça aqui, gente. Lavar essa louça. Cadê a outra peça? Cadê a outra peça, Zai? Ah, eu não sei o que é pra mim. Ah, é? Quero tudo. Papai vai usar. Não tudo. Eu mandei o papai fazer um quadrado pra mim. Olha lá, gente, ele tá ensinando vocês hoje como que fazer suporte pra colocar livro dentro. Você precisa de uma madeira, né, retinha. Essa aqui é o eucalipto tratado, tá, gente? Aí coloca uma outra aqui. Coloca uma outra aqui, gente, ó. Olha. Tá vendo aqui? E a outra aqui. Tem que cortar ainda mais um pedacinho. A gente cortou pra ver se ia dar certo. Né? Cortou no meio. Cortou aqui no meio e aí tá parafusando aqui agora, gente, ó. Gente, as crianças estão desenhando o que elas querem que o pai dela faz. A Laís falou que você quer o que mesmo, Laís? Tem uma cobra por aqui, mãe. Eu tô vendo. Tem cobra? Onde? Ali. Não, aquilo lá não é cobra, não. O Zaco falou que ele quer uma arma e a Laís quer uma caixinha. Será que o papai vai conseguir fazer? É, o Zaque fez um monstro. Fez uma baleia. Esse aqui eu não sei o que é. É panda. É um panda? É. Esse aqui não parece um panda, não, Zaque. E a Laís fez o quê? A Laís fez um... coelho. Um coelho? Uhum. Sei não, tá com a cara de rato. Isso aí tá com a cara de rato, hein? Isso aqui. Tá parecendo uma bunda. Gente, vem! Olha! Gente! Gente, olha! A nossa pista de basquete, gente! Ó! Foi a gente que fez com brinquedo, né, Zaque? Pisa! Deixa eu ver sua cara. Pisa! Não, mamãe fala pra eu filmar. Olha, gente. Foi eu que fiz, ó. Papai fez essa caixinha aqui pra mim e eu fico aqui. É, gente, na pai. Meu arma. Aqui tem as bolinhas que vai por aqui. É bom, gente. Gente. A gente. E a tá pra vocês? É, eu fiz com o Zac, né, Zac? E é vocês? É na gente. E, gente, já acabou? Olha. Foi trazendo um bandeiro. Oi. Oi, gente. O Pê, eu tô ali. Olha, eu colei, gente. Gente. Olá, gente. A gente! Zaninho, um grão. A gente! Oi, Zai. A gente! Vamos pôr os livros lá agora? Vamos pôr livro, Zai? É! Vamos pôr livro então, vem. Ó, tem até um banquinho pra você sentar aqui, é, ó. Senta aqui. Senta aqui.
Você pode eu fazer. Sou babassai. Babassai, esse aí? É. Olha, Isaac, pequenininho. Gostei. Aqui, ó, dá pra tudo canina aqui, ó. Botei. Vou colocar isso pra trás, né? Botei. Gostou? Eu sei que tem mais. Tem mais pra carina aqui, mãe. Olha. Aqui, ó. Aqui, isso aqui, ó. Aqui. Aqui. Ah, botei. Gostou? Botei. Vou pintar um Zuma. Um Zuma? Você não vai me ajudar a arrumar, não? Seus livros aqui? Ah, meus livros? É. Vou trocar ele pra pintar. Pintar? Vou pintar. Ah, vai pintar aí mesmo? Eu botei. Gostou? Eu botei tudo. É, mas vamos colocar aqui pra arrumar onde você vai levar. Por aqui. Hã? Queijo meu toia, pai. A primeira vez, a comida me comeu. Ixi, vai ser pouquinho isso aqui. Espaço aqui, Zé. Não sei, não sei. E gotei. Tudo. Gente, olha o tanto de livro que ficou ainda fora aqui, ó. Do lugar. Tem pouco espaço, gente. Não cabe muita coisa não, tá? Galerinha, vocês viram aí como é que ficou? Ficou top, né, ó. Olha lá o cantinho do meninão. Aquela parede pra ele. Lina. Os livros que ele gosta. E é isso, gente. A mochilinha dele do ano que vem da escola é essa aqui, ó. Do ano que vem. Já abriu agora, né? Já era pra começar com essa aqui. Só que, como estamos de molho em casa, não tá indo na escola, né, gente? Enfim, gente, comenta aí o que, que vocês acharam. Fala baixo, fala baixo. Zac, fala tcharam pro pessoal. Vai lá fazer tcharam, vai lá apresentar lá. Vai lá, tcharam, faz assim. Olha aqui pra mamãe. Ele vai contar a história. Zac, contador de história. Nossa, igual a sensei, né, Zac? Como que a sensei fala? Arigatou. O que mais que ela fala? Ela não fala o nome dos bichinhos? Como é que fala o nome dos bichinhos? Mamãe, bichinho, um elefante. Elefante, o que mais? Panda. Panda, que mais? Panda. Não, urso. Urso. Eu sabia urso. Que mais? Leão. Leão não, é o tigre. Tigre, eu sabia. Esqueceu. Essa. É o viado. Viado não. Essa. E esse, como é que chama? Macaco. Macaco? É o gorila, não? Não, é um macaco. E agora? Agora você sabe. Essa. Como é que chama? Leão. É, leão. O que mais que tem aí? Girafa. Girafa. É. Hipopótamo. Hipopótamo. Rinoceronte. Rinoceronte. Zebra. Zebra. Macaco. Macaco. Ok, Isaac. Como é que chama? Coala. Coala. Canguru. Canguru, ok. Cachorro. Cachorro. Gato. Gato. Coelho. Sabe, vaca bobinete, mãe. A vaca dá leite pra nós, né? Que mais? Coelho. Coelho. A vaca. A vaca. Vamos mudar de página. Gente, quer ver mais contos do Zac aí? Gente! Comenta aqui embaixo, deixa seu like, se inscreve aqui se você ainda não é inscrito. Comenta o que vocês acharam aqui, ó, do trabalho, gente, do papai. Essa, truço. Beijão, fiquem com Deus. Bye, bye. Fui! Dois papos. Mamãe, quer gravar vídeo? Quer gravar vídeo? Fui. Fui. Gente, essa. E esse, como é que fala? Essa coruja, inimigo. Que mais? Inimigo, a flamiga é inimigo. Essa, baleia. Essa. Foca. Foca. Essa,
gosto de baleia, hein, mãe? Golfinho. Golfinho. Essa. A mamiloca, pai. Tartaruga. Tartaruga. Certa resposta. Que mais? Não tem.